Essa planta produz insulina como louca, limpa os rins e regula a pressão sanguínea. Olá, amigos! Como vocês estão? Sejam bem-vindos ao nosso canal! Se você também gosta de cuidar da sua saúde, já deixa um gostei no vídeo, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para que sempre receba nossos vídeos atualizados. Em nosso planeta existem inúmeras plantas. Dentre elas, conhecemos algumas que podem ser consideradas verdadeiramente milagrosas, porque elas possuem substâncias que nos dão benefícios impressionantes, seja para o corpo ou para a nossa saúde. Sem dúvida, a natureza tem a resposta certa para cada necessidade sua ou para a nossa saúde. Justamente por cada planta conter propriedades específicas que parecem ser projetadas especialmente para o nosso caso, é importante conhecer cada uma dessas propriedades, especialmente as plantas mais comuns que podemos obter em um jardim ou facilmente em uma loja, pois assim podemos compreender o seu efeito e beneficiar o nosso corpo. Para aumentar seu conhecimento, separamos uma planta milagrosa e simples, sendo muitas vezes usada como um tempero para realçar o sabor de determinados alimentos, como frango ou alguma massa. Essa planta é o louro. Conte aqui nos comentários como você chama essa planta em sua região. Agora você já tem a ciência de que as folhas de louro não são apenas ótimos temperos, mas também podem vir a ser a cura de doenças no nosso corpo. Quer saber mais? Assista ao vídeo até o final para que você saiba tudo o que pode curar com essa planta. Antes de continuarmos, compartilhe esse vídeo com a sua família e amigos em suas redes sociais para que eles também conheçam essa planta. O louro é uma planta que pode ser considerado comum. Não é muito difícil de encontrar e pode ser facilmente comprado em qualquer loja de alimentos naturais ou até mesmo no mercado. Mas para usá-lo é necessário conhecer todos os benefícios que nós podemos tirar e como fazer proveito dela. Para você ver como ela realmente é especial, fizemos uma lista de doenças que você pode tratar com o louro. Problemas do nervo ciático, fraqueza e pouca energia, dor de cabeça e enxaqueca, cistite, espasmos, sintomas pré-menstruais, artrite, depressão, infecções de pele, esgotamento muscular, infecção do canal urinário, uretrite, distensão abdominal e gases, retenção de líquidos, otites, dores de ouvido, contrações nos músculos e nervos involuntárias. A maneira mais fácil de fazer proveito de cada um dos benefícios que ela pode oferecer é bem simples. Você só tem que começar a beber o chá das folhas. Anota a receita. 30 gramas de folha de louro seca e água. Modo de preparo. Ferva a água e adicione as folhas secas. Deixe ferver com as folhas durante alguns minutos. Em seguida, retire do fogo e cubra até que esfrie. Finalmente, misture e sirva como desejado. Pode utilizar um adoçante natural para melhorar o sabor do chá. Recomenda-se beber esse chá na parte da manhã com o estômago vazio e à noite antes de dormir. Outros benefícios das folhas de louro. Elas oferecem uma boa dose de vitaminas, incluindo magnésio, cálcio, manganês, potássio e ferro. Essas vitaminas ajudam a aliviar dores no corpo. Quando você está cansado, você pode cozinhar cerca de 5 folhas de louro em 1 litro de água e use essa água para tomar banho. Se você tiver uma banheira, é mais efetivo. Tome um banho por aproximadamente 15 minutos e irá aliviar dores musculares e rejuvenescer o seu corpo. As folhas de louro são muito benéficas para ajudar com a dor da artrite. Use o óleo de louro para massagear as articulações inflamadas e isso irá reduzir a dor. O louro tem propriedades antibacterianas e antifúngicas. Utilize uma compressa quente com a infusão de folhas de louro para curar infecções cutâneas. As folhas de louro podem melhorar a sensibilidade à insulina e são úteis na regulação do açúcar no sangue, o que torna o louro uma grande escolha para diabéticos, ou pode ser utilizada apenas como um complemento para manter o açúcar no sangue sob controle. As folhas de louro ajudam na digestão, eliminando a flatulência e cólicas. Também ajuda as pessoas com úlceras estomacais. O consumo de folhas de louro em forma de chá pode ajudar a aliviar os sintomas de resfriados, tosses, gripes ou outros problemas respiratórios. Também pode ser usado como compressa no peito. As folhas também podem ser usadas como uma lavagem no cabelo para eliminar a caspa e também sua infusão pode ser usada como repelente natural de insetos. Basta passar na pele. Agora que conhece todos os usos e benefícios da folha de louro, conte para nós aqui nos comentários qual você mais gostou. Se assistiu o vídeo até aqui, deixe o comentário com o emoji de uma planta e caso tenha alguma dúvida, aproveite seu comentário para fazê-la e rapidamente iremos te responder. Gostou do vídeo? Então compartilhe em suas redes sociais, pois existem muitas pessoas que precisam saber e conhecer sobre os benefícios dessa planta milagrosa. E para que fique por dentro, deixamos aqui no card outros vídeos que podem te interessar, que postamos em nosso canal. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!